Quer aprender raciocínio lógico de uma forma rápida e simples para o concurso do TRF4? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje, a energia é lá em cima. Vamos lá. Conteúdo exclusivo para você gabaritar a prova. Aulão TRF4. Energia lá em cima. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Vou chegar pertinho. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Antes de começarmos a trocar uma ideia, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações. Por quê, tio Marcos? Sempre que rolar uma publicação aqui no canal, vai chegar o conteúdo para você. Lindo? É muito simples. Marcão, eu tenho dificuldade. Em algum lugar aqui embaixo vai ter um botãozinho vermelho. É só você clicar, né? E do lado já vai aparecer o sininho. Aí você dá outro clique. Aí, pessoal, tudo lindo. Energia lá em cima e o conteúdo vai chegar para você. Beleza? Mas antes de começarmos aí a quebrar as questões, vamos ao nosso combustível. É isso aí, pessoal. O que mostra que realmente o método MPP transforma a vida das pessoas. Resumindo a história, é a prova real de que estamos no caminho certo. Vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. Olha que depoimento bacana, pessoal, da Ana Caroline Furtado. Vamos lá, pessoal, se liga. Gostaria de deixar aqui a minha gratidão por vocês. Conheci o canal pesquisando vídeos no YouTube para estudar para o concurso da Polícia Civil de São Paulo e simplesmente amei o método MPP. Graças a vocês, eu aprendi a gostar de matemática e, o melhor de tudo, consegui gabaritar raciocínio lógico na prova da AGPOL. E agora, gabaritei matemática na prova da PM São Paulo. Obrigado. E com certeza continuarei estudando pelo canal e indicando aos amigos concurseiros. Ana Caroline Furtado. Ana, muito obrigado pelo seu depoimento. Então, pessoal, é isso aí. Depois do contato, depois que o aluno tem contato com o método MPP, tudo muda, né? Antes, o que acontecia na prova? Vamos lá, de 10 questões, o que acontecia? O cara acertava uma de 10, né? Agora, pessoal, depois do método, depois do contato com o método MPP, mudou, né? Agora o cara tá o quê? Errando uma de 10 e até mesmo gabaritando, né? Se você pegar aí vídeos anteriores, né, algum vídeo nosso, você vai ver lá alguns relatos que os alunos gabaritam realmente a prova e mostram, enfim, que o método, ele realmente é eficaz e ele funciona. Beleza? Pessoal, baixem o material da aula, isso é importantíssimo. Aonde está o material da aula? Antes de começarmos, ó, tá aqui na descrição do vídeo, é só você baixar, é muito simples, tá? Tá tudo aqui na descrição do vídeo, então baixe o material da aula. Beleza? Agora é de verdade, pessoal, sem mais delongas, vamos dar início ao nosso aulão. Tá aqui, ó, as minhas redes sociais, né? Troco o like e sigo de volta. E vamos lá, caneta, ó aqui, ó, caneta e papel na mão. Vamos lá, pessoal, considere que os termos da sucessão seguinte foram obtidos segundo determinado padrão. Segundo determinado padrão. Então tá aqui. Se, de acordo com um padrão estabelecido, X e Y são o décimo e o décimo terceiro termos dessa sucessão, então a razão de x para y é... Vamos lá, pessoal.
Questãozinha de raciocínio sequencial. Sempre cai uma dessa nos tribunais. Vou colocar aqui a sequência. 20, 21, 19, 22, 18, 23 e 17. Qual é o padrão dessa questão, pessoal? São duas sequências dentro de uma sequência. Uma está aumentando e a outra está diminuindo. Olha que interessante. Vamos lá, está aqui. Ó. Uma está diminuindo. Ó. 20, 19, 18, 17. E a outra está aumentando. 21, 22, 23. Quem é o próximo cara, Marcão? 24. Tudo lindo. Simbora. Quem é o próximo cara? Agora está diminuindo. 20, 19, 18, 17, 16. Uma está aumentando e a outra está diminuindo. Então, 23, 24, o próximo é 25. Beleza. Agora a outra. 17, 16, quem é o próximo? É o 15. Simbora. 24, 25, 26. Simbora. Vamos lá. A outra está diminuindo. 16, 15, 14. Deixa eu colocar aqui o 14. Eu acho que já deu. Vamos lá. Décimo e décimo terceiro. Aí eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Né? O X é o décimo e o Y o décimo terceiro. Ele está pedindo a razão de Y para X. Não é isso? Y sobre X, né? Então, colocando aqui os valores, vai ficar 14 sobre 25. Aí, por isso, né, que todo o curso do Matemática para Passar esse ano, nós estamos colocando um curso de nivelamento de matemática básica. Né? Se tem matemática no teu edital, vai um curso de nivelamento, um curso de matemática básica. Por quê? Chega aqui o aluno dá mole, o aluno não lembra. Como é que eu passo, né, da fração para porcentagem? É muito simples. É só você pegar a fração e multiplicar por 100. Quando você multiplica a fração por 100, o resultado obtido já cai em porcentagem. Não troca ideia. Então aqui, ó, 100 por 25. Pô, 100 por 25, né? 100 dividido por 25 vai dar 4. Quanto é que dá 14 vezes 4? 4 vezes 4, 16 vão 1, vai dar 56. Então, essa fração, ela representa qual dado percentual? 56%. Gabarito, letra C de churrasco da aprovação. Então, pessoal, questãozinha bem interessante, né? De raciocínio sequencial, que o aluno teria que ter o conhecimento, né, da matemática básica, de como passar da fração para porcentagem. Legal? Gostaram dessa questão? Coloca aí no bate-papo, beleza? Simbora para a nossa próxima questãozinha. Tá aí, pessoal. Esse aulão tá sensacional. Foco na banquinha FCC, né? Para cima deles. Vamos lá. Raciocínio verbal está lá no nosso edital. Então, nessa parte de raciocínio verbal, é a parte da lógica proposicional. Ele pode cobrar uma questão de equivalência, ele pode cobrar uma questão de negação, ele pode cobrar uma questão de argumento, e isso acontece, né, nos concursos da Carlos Chagas. Tá? Então, está aqui, ó, questãozinha de argumento. Pode cair na sua prova? Pode. Então, considere um argumento composto pelas seguintes premissas. Então, está aqui. Considerando que todas as três premissas são verdadeiras, então, a conclusão que tornaria o argumento válido, então, a conclusão ela tem que ser verdadeira. Né? Vamos lá.
Primeiro passo. Todas as premissas são o quê? Verdadeiras. Vou colocar aqui, ó. Todas as premissas, deixa eu dar uma olhada se cortou. Não cortou. Lindo. Todas as premissas são verdadeiras. Aí qual é o macete, né? Geralmente começamos pela última proposição, pela última premissa, que é geralmente uma proposição simples ou uma proposição composta pelo E, né? Então, aqui já fica bem claro, é uma proposição simples. Então, eu parto, né? Aqui é o meu start. Pum. Vamos lá. Dessa aqui a gente vai encontrar as outras. Mas antes de começar a brincadeira, vamos trocar uma ideia. Caneta e papel na mão. IPC, importante pra caramba. Vamos lá. Na condicional, falando em argumento, tá? Isso no contexto de um argumento. Na condicional, anota isso daí. Verdadeiro só vai para frente e falso só vai para trás. Exatamente isso, tá? Isso vai otimizar muito o nosso tempo, né? Agora a gente está adotando essa brincadeirinha, né? Do vai para frente, vai para trás, ela vai para frente, vai para trás. Então, essa brincadeirinha vai ajudar a gente a ganhar tempo na prova. Então, na condicional, no sem então, verdadeiro só vai para frente e o falso só vai para trás. Beleza? Então, já fica com isso na cabeça. Se o primeiro termo for verdadeiro, aí você vai lembrar do macete, por verdadeiro só vai para frente. Então, se o primeiro é verdadeiro, o segundo também tem que ser verdadeiro. Não é isso? Agora, se o segundo é falso, né? Aí você vai lembrar do macete, por falso só vai para trás. Então, se o segundo é falso, o primeiro também tem que ser falso. Beleza? A gente vai adotar agora essa lógica. Então, tá aqui, ó. O povo não vive melhor. Isso é verdadeiro. O povo vive melhor, já vai ter um resultado falso. Só que aqui é o se então, a condicional. Qual é a brincadeirinha? Verdadeiro só vai para frente e falso só vai o quê? Para trás. Então, se o segundo é falso, para dar verdade, o primeiro também tem que ser falso. Ela vai para frente, vai para trás. É isso aí. É a brincadeirinha. Então, falso só vai para trás. Beleza. A inflação é controlada. Aqui em cima já é a inflação não é controlada. Então, vai mudar, né? Se aqui é falso, aqui vai ser o contrário, verdadeiro. Só que aqui, ó, é o C então. Aí qual é a brincadeirinha? Falso só vai para trás e verdadeiro só vai para frente. Então, se essa proposição, né, ela é verdadeira, que diz o macete? Verdadeiro só vai o quê? Para frente. Então, se a primeira é verdadeira, a segunda também tem que ser verdadeira. Então, tá aqui, pessoal. Fiz a análise do meu argumento. Tá tudo lindo. Agora, vamos analisar a conclusão. Letra A. A inflação é controlada? Eu vou olhar aqui, ó. A inflação é controlada? Falso. Falso. Não há projetos de desenvolvimento? Ó, não há projetos de desenvolvimento. É verdadeiro. Acabou. Com certeza, o nosso gabarito é letra B. Então, pessoal, anota esse macetezinho aí. Falso só vai para trás e verdadeiro só vai para frente. Cara, na condicional, a gente vai otimizar muito o nosso tempo com esse macetezinho. É uma novidade aqui no MPP, né? Abrimos aí o jogo com vocês. Vamos lá. Tá aqui o restante das opções. E simbora. Próxima questãozinha. Vamos lá. Tá tudo lindo? É isso aí. Tá tudo lindo? Deixa eu verificar aqui a bateria. Se tá acabando aqui é sem cortes, irmão. Aqui é de verdade. Deixa eu olhar aqui essa bateria, né? Às vezes eu tô falando aqui e não tá saindo som. A galera tá me ouvindo bem aí? Tudo lindo? Tá tudo lindo? Sim ou não? Coloca aí no bate-papo, escreve aí, Marcão. Tá tudo lindo, tá maravilhoso. Então, simbora para nossa próxima questão. Agora é uma questãozinha de
associações lógicas. Lá no seu edital vai estar escrito assim, ó: relações arbitrárias entre pessoas, lugares, objetos. Cara, isso cai direto em prova. E nos tribunais, né, sempre cai uma questãozinha dessa. Então vamos lá, pessoal. Olha que parada. Opa, é o inimigo agindo, ó. Tá caindo água aqui, ó. Vamos lá, simbora. É o inimigo agindo aqui da nossa aula. Vamos lá. Deixa eu ajeitar até aqui, ó. Tá caindo água, cara, aqui no negócio, ó. É o inimigo agindo, ó. Pô, goteira mesmo. Tá chovendo aqui, ó. Tá chovendo aqui na parada. Vou até desligar isso daqui. Pô, deu ruim. Vamos lá. Aqui é sem corte. Deixa eu desligar aqui pra ver qual é. Aqui é sem corte. Caramba, começou a cair água aqui no ar-condicionado. É o inimigo agindo aqui no nosso aluno. Tá repreendido. Vamos lá. Três homens. Tá aqui, ó. Ari, Beto e Ciro. Ari, Beto e Ciro. E três mulheres: Laura, Marília e Patrícia. Formam três casais, marido e mulher. Dentre as mulheres, há uma médica, uma professora e uma advogada. Aí vem as informações. A mulher de Ari não se chama Patrícia e não é professora. Beleza. Beto é casado com a advogada. E Ciro é casado com Laura. Beleza? As profissões de Laura, Marília e Patrícia. Então, pessoal, essas questõezinhas, né, de associações lógicas, né, a famosa relação arbitrária, que está lá no nosso edital, qual é o macete, qual é o bizu para resolver esse tipo de questão? É construirmos uma tabela, né? Porque a tabela, o que, que ela vai dar para a gente? Né? A organização dos dados. E tudo que for falado na questão, a gente vai sinalizando na tabela. Então, a tabela nada mais é que uma organização, para a gente não se perder, né, com a quantidade de informações que tem geralmente no texto. Então vamos lá, vou montar aqui a minha tabela. Na coluna, eu vou colocar aqui o nome das mulheres, na minha primeira coluna. Então seria aqui Laura, Marília e Patrícia. Beleza. Na parte superior da minha tabela, eu vou colocar os três homens, né, os maridos, seriam Ari, Beto e Ciro, e a profissão delas. Uma é médica, a outra é professora e a outra é advogada. Aí eu vou tentar montar aqui a minha tabela. Vai ficar um pouquinho torto, normal. Mas o importante aqui é que você entenda a questão. Beleza? Então, toda a questão de associações lógicas, a gente vai montar uma tabelinha. Qual é a finalidade da tabela? Organizar. Deixa eu ver se ficou muito torto. Mais ou menos, né? Dá para entender. Vamos lá, pessoal. Começando as informações. A mulher de Ari não se chama Patrícia. A Ari está aqui, ó, né? Aí é um cruzamento de informações, ó. A mulher de Ari não se chama Patrícia. Aí eu vou marcar um xizinho aqui para ela. E não é professora. Aí eu vou guardar essa informação. Beto é casado com a advogada. Ainda não dá para marcar nada na tabela. Vou deixar quieto ali essa informação. Ciro é casado com Laura. Opa, eu tenho que sinalizar isso na tabela. Ok. Ciro, ó o cruzamento. Ciro é casado com Laura. Olha o cruzamento. Ok. Eu tenho que sinalizar isso na minha tabela. Ok. Ciro é casado com Laura. Só que quando eu marco ok, já é automático.
eu elimino a linha e a coluna. Então já é automático. Marcou o OK, você vai eliminar a linha e a coluna. Somente dessa parte da tabela, que é a parte dos casais. Eu não estou falando nada ainda da profissão. Então, você tem que ter coerência quando você vai eliminar, tá? Elimina a linha e a coluna na parte da tabela que você está associando, que é a parte do casal, beleza? Só que quando você vai eliminando, né, vai aparecendo o resultado dos outros. Olha aqui o que sobrou para a Patrícia. A Patrícia, ela só pode ser casada com o Beto. Eu tenho que marcar isso na tabela? Sim. Marcou, eliminou. Já é automático. Sempre que você marca o OK, você elimina linha e coluna. Aí é natural. Naturalmente vai aparecendo os outros. O que que sobrou aqui para a Marília? Sobrou o quê? O Ari, né? Então, o Ari é marido de quem? Da Marília. Beleza. Fechei essa parte da tabela. Agora eu vou voltar lá no texto, porque tem a parte da profissão, não é isso? Aí vamos lá, fazendo uma releitura aqui da questão. A mulher de Ari não se chama Patrícia e não é professora. Bom, quem é a mulher do Ari? É a Marília, tá aqui. Então eu já sei que a Marília não é professora. Legal. Vamos embora. Continuando aqui, ó. Beto é casado com a advogada. Aí eu vou olhar aqui, ó. Beto é casado com quem? Com a Patrícia. Então, pela lógica da questão, a Patrícia, ela é advogada. Então, se ela é advogada, ok. Eu tenho que sinalizar isso na minha tabela. Só que já é automático. Eu vou eliminar a linha e a coluna. Não é isso? Só que quando eu vou eliminando, né? A gente vai eliminando a linha, a coluna, vai aparecendo os outros. Ó. O que que sobrou aqui para a Marília? Pô, a Marília só pode ser a médica. Ok, é o que sobrou para ela. Marcou, eliminou. Vou eliminar linha e coluna. E o que que sobrou aqui para a Laura? Professora. Aí a questão está morta, pessoal. Está aqui, ó, profissões de Laura, Marília e Patrícia. Laura. Laura, professora. Marília. Marília, médica. E Patrícia, ela é o quê? Advogada. Professora, médica e advogada. Gabarito, letra C de churrasco da aprovação. Inimigo agindo aqui, ó. Deu probleminha aqui no ar-condicionado, mas a gente vai continuar aqui no calor, simbora, e vamos que vamos chegar até o final desse aulão, simbora, é o inimigo agindo aqui na nossa aula, uma cachoeira, começou aqui a vazar o ar-condicionado, caramba, parecia uma cachoeira aqui, irmão, simbora, é o inimigo, é sem corte, vamos lá, estamos juntos aí até o final. Olha aí, pessoal, questãozinha. Olha a próxima questão. Um preço cai 20%. Esse preço novo sofre um aumento de 40%. Assim, torna-se, em relação ao preço inicial, antes da queda. Aí vamos lá, pessoal. Joga um valor, né? Questãozinha básica. Joga um valor. Joga o valor 100, né? Questão de porcentagem que não dá o valor, a gente considera 100. Então, esse é o preço inicial, 100. Aí, vamos lá. Um preço cai 20%. Então, 20% de 100 é 20. Não é isso? 20% de 100 é 20. Né? Cai. Então, se cai, ó, setinha para baixo, vai diminuir. 100 menos 20 vai dar 80. Não é isso? Depois, o que que acontece? Sobre o novo preço, sofre um aumento de 40%. Então, vamos lá, 40% de 80. Acha 10%. 10% vale 8. 10% de 80 vale 8, aí é mentalmente.
Se 10% vale 8, quanto vale 80%? Pô, 80% é 8 vezes esse valor. Então, 8 vezes 8, não é isso? Ó, 10% vale 8. Perdão. Ó, o inimigo agindo, ó. É 40%, então é 4 vezes esse valor, tá? Retificando aqui o que eu falei. Então, se 10% é 8, 40% é 4 vezes esse valor. 4 vezes 8, 32. Só que agora é um aumento. Olha a setinha, é um aumento. Então, vai aumentar, ó, a setinha para cima. 80 mais 32 vai dar 112. Aí, qual é a pergunta da questão? Em relação ao preço inicial, antes da queda, então, o preço inicial está aqui, ó, 100. Preço final, 112. Então, pessoal, em relação ao preço inicial, ele é 12% a mais. Não é isso? Gabarito. Letra B, né? 100 para 112 dá 12. E 12 representa o quê? 12%, né? 12% o quê? A mais. Marcão, eu fiz pelo CVM. Beleza. CVM. É o método MPP. Continha, volta uma casa e depois multiplica. Tá valendo para essa questão. Mas achei mais simples fazer assim, jogar o valor. Mas se você quiser aplicar aí o CVM, tá valendo. Também seria uma solução possível. Show? Gabarito, letra bravo. E vamos lá. Nossa próxima questãozinha. Deixa eu apagar aqui. Agora a gente está na parte do raciocínio matemático, né? Caramba, deu um pigarro aqui. Vamos lá. Nossa próxima questãozinha aí. Salário atual de Aldo equivale a 5 sétimos do salário de Bruno. Entretanto, se Aldo tivesse um aumento de R$400, passaria a ter um salário igual ao de Bruna. Nessas condições, o salário atual de Aldo é igual. Vamos lá. Qual é a jogada aqui, pessoal? Quando ele fala que o salário de Aldo equivale a 5 sétimos do salário de Bruna, em outras palavras, ele está dizendo o seguinte para a gente, que a razão entre o salário do Aldo e o da Bruna vale 5 sétimos. Não é isso? Aí, pessoal, qual é a parada? Questão de razão e proporção, repete aí na sua casa. Coloca o K, que vem a solução. Então, questão de razão e proporção, coloca o K, que vem a solução. Então, beleza, tá aqui o K. Aí, vamos lá, o A. O salário atual, isso aqui é o salário atual. Qual seria o salário atual do Aldo? 5K. E qual seria o salário atual da Bruna? 7K. Aí ele cria um cenário. Qual é o contexto que ele criou agora? Isso aqui é o salário, vou até colocar aqui, ó. Isso aqui seria o salário atual, né, do Aldo e da Bruna. Só que ele falou o seguinte: se Aldo tivesse um aumento, esse é o salário atual, se Aldo tivesse um aumento de R$400, passaria a ter um salário igual ao da Bruna. Ou seja, salário do Aldo atual, que é 5K, mais 400, vou até colocar aqui para você entender melhor, salário do Aldo mais 400 seria igual ao salário da Bruna. Só que A vale quanto? 5K. B vale quanto? 7K. Aí, pessoal, virou brincadeira de criança. Letra de um lado, não é isso? Número do outro, tia Teteca, matemática básica. Então vai ficar aqui, ó, 5K menos 7K
igual a menos 400. Menos 2K é igual a menos 400. Menos com menos vai dar mais. 400 dividido por 2 vai dar 200. Lindo. Só que ele está pedindo o quê? O salário atual do alvo é 5K. Então vai ser 5 vezes 200, que vai dar 1.000. Show de bola? Esse seria o salário atual do alvo. Gabarito, letra E, de eu vou passar no TRF4. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, eu não acredito, Marcão. Eu não acredito que essa foi a última. Esse aulão estava sensacional. O inimigo tentou agir. É isso aí, pessoal. Essa foi a nossa última questão. E se você quer ter um resultado, né, bacana no concurso do TRF4, quer ter autoridade para resolver essas questões, segura a onda aí que eu tenho a solução para o seu problema. Então, vamos lá. Rapidinho, tá aqui, ó. É o nosso curso para o TRF4, né? Foco Banca FCC. É isso aí, aqui é de verdade, né, o nosso curso. E o que que nós oferecemos nesse curso, pessoal? Vamos lá. Oferecemos para os nossos alunos, né, nesse curso, vamos lá, oferecemos inicialmente um curso de nivelamento. Oferecemos um curso de nivelamento. Marcão, o que seria esse curso de nivelamento? Pensando na dificuldade que o aluno tem com a matemática básica, agora todo concurso que tem matemática, nós colocamos esse curso de nivelamento, que nada mais é que um curso de matemática básica. Vamos relembrar aqui: operações com frações, conta com vírgula, potenciação, expressões, todo aquele blá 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 da tia Teteca, nós vamos relembrar. Por quê, pessoal? Sem a matemática básica você não vai chegar a lugar nenhum. Vai chegar uma hora que vai travar. Então, o primeiro passo está aqui, ó. Curso de nivelamento. O método MPP nada mais é que um processo seguido de várias etapas. Então, a tua primeira etapa está aqui, ó. Você vai trocar uma ideia com a matemática básica. Passou pelo nivelamento, temos o curso teórico de raciocínio lógico matemático. É, aí está de acordo com o edital. Todo aquele conteúdo lá do edital com foco na banca FCC. Passou por aqui, né, nivelamento teórico, você com certeza vai assistir, né, os aulões ao vivo semanais, que é mais uma ferramenta aí para você exercitar e colocar em prática o que você aprendeu no curso. Então, se parássemos ali, já seria maravilhoso. Só que esse curso do TRF4, ele tá, pessoal, com 4 bônus. É isso aí. Colocamos 4 bônus para vocês. O primeiro deles é o nosso CTP FCC de raciocínio lógico matemático. O que que seria esse CTP, Marcão? Né? Para quem não conhece, é o Centro de Treinamento de Provas. Resolvemos as provas da FCC na íntegra, né? É de verdade, é cinturão em jogo, e colocamos para você esse curso, né, de bônus. São 200 questões. Vou até colocar aqui. Esse curso aqui tem 200 questõezinhas de matemática, né, misturadas ali, matemática com raciocínio lógico. Show de bola. Temos também, colocamos como bônus para vocês, 5 simulados interativos. O que que seriam esses 5 simulados interativos, pessoal? Eles retratam a adrenalina da prova. Vai ter um temporizador, né, para marcar o seu tempo, né? Quando acabar o tempo, vai travar o sistema. Vai dar para você, né, testar ali realmente os seus conhecimentos. Tipo, pô, você está fazendo uma prova, aí você se depara com uma questão complicada,
né? Pula, faz as outras e depois você volta. Então você vai testar, né? Na verdade é um treinamento, né, real. Treino duro, jogo fácil. Por isso que esses 5 simulados é a última etapa do processo, né? E geralmente colocamos ele no final, né? Faltando um mês ou um pouco menos para a prova. Porque o aluno ele quer pular as etapas. Então isso aqui é a última etapa do processo. Beleza, Marcão? E os outros dois? Vamos lá. Os outros dois seriam uma apostila, né, de RLM. Vou colocar aqui para vocês uma apostila de RLM com 173 questões e 4 apostilas de matemática comentada, né, totalizando 410 questões. Deixa eu só conferir aqui no celular se é isso mesmo. Tá tudo certinho. Se fôssemos cobrar por tudo isso que nós oferecemos, o seu curso hoje sairia por R$639,50. Esse seria o valor do seu curso. Mas hoje, tá? Você vai pagar 10 de 15,49. Exatamente isso. Deixa eu verificar ali. 15,49. Ainda estamos no primeiro lote. Se você está vendo esse vídeo hoje, né, aproveite, porque eu tenho certeza que já vai mudar. De repente você assistiu esse vídeo, né, um dia depois da estreia, né, pô, o preço mudou, né? Por quê? Estamos no sistema de lote. Primeiro lote, segundo lote, terceiro lote e depois o preço cheio. Então, eu nem sei por que ainda não mudou, né? Mas eu acredito, vou fazer vista grossa aqui com o financeiro, né? Tá no primeiro lote ainda, então aproveitem aí esse preço, porque pode mudar a qualquer momento. Show de bola? Então, pessoal, é isso aí. Vamos à nossa mensagem para a gente finalizar o nosso aulão. Tá aqui, ó. O único jeito de fazer um bom trabalho é amando o que você faz. Então, cara, tira esse ódio do seu coração, né? Tira isso da tua cabeça, que você não consegue aprender matemática, raciocínio lógico, né? Deleta isso da tua cabeça. Tenha uma mente inabalável, né? Você comanda a sua mente. Por exemplo, aqui, ó, começou, o ar-condicionado tá pingando, né? Pô, o ar-condicionado parou. Pô, tá maior calor. Cara, cabeça de gelo. Aqui, ó, tá tudo aqui, ó. Mente inabalável. Continuei de boa aqui o aulão, pá, trocando ideia com vocês, né? Enfim, concentração, pessoal. Foco, foco total. Falta muito pouco pra gente conquistar aí, né, o nosso objetivo. Qual é o seu Everest? Esse é o seu Everest? Esse é o seu sonho, né? Cara, vai com garra, porque eu tenho certeza que juntos conseguiremos essa vaga. Eu sempre falo para os nossos alunos. O aluno me pergunta, pô, Marcão, é possível, pô, eu estudar para esse concurso? Será que o método MPP vai me aprovar? Aí eu falo o seguinte, pô, eu sou meio suspeito para falar. Então, por isso que a gente coloca sempre a prova real no início dos aulões. Por quê? A prova real é o relato de que realmente o método MPP funciona, os depoimentos, né? E eu acredito, eu vou sempre acreditar que é possível. Eu sempre vou acreditar que é possível. Mas não basta eu acreditar. Você tem que acreditar e fazer por onde, né? Primeiro passo, né? Começar a olhar isso de uma forma até profissional mesmo, né? Pô, coloca na agenda, pô, qual é o valor do meu investimento? Pô, peraí. Pô, meu investimento é 10 de 15,49. Pô, mas esse investimento é para mudar a história da minha vida. Pô, hoje eu ganho, pô, um salário mínimo ou um pouco mais. Enfim, hoje eu estou desempregado. Mas, enfim, meu pai me dá uma mesada por mês. Então, pô, esse é o meu investimento. Eu tenho que ter esse dinheiro para comprar o curso. Caramba, quanto eu vou ganhar se eu passar nesse concurso? Caramba, você vai ganhar nem sei quantas vezes mais
o valor do seu investimento. Então, pô, o retorno é bem interessante, né? Se você chegar lá no objetivo, né, você vai cobrir o seu investimento que você fez, né? E com certeza vai dar uma qualidade de vida melhor para você e para sua família. Vai valer a pena? Pô, eu tenho certeza, pessoal, que vai valer a pena. Qualquer dúvida, né, informações sobre esse concurso, né, você quer estudar com a gente e está perdido aí, entre em contato conosco. No material, eu já coloquei ali, né, o link do curso. Né? Ah, Marcão, não estou conseguindo. Então, vai aqui, ó, na descrição do vídeo, tem o link do curso, né? E tem as nossas redes sociais para você entrar em contato com a gente. Instagram e página do Facebook. E temos agora, mudou, tá? O número da nossa central de atendimento. 021-97-0044-133, tá? Aquele outro telefone deu um probleminha e agora estamos com esse. Beleza? Pessoal, é isso aí. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E matemática é o quê? Ó, pra passar. Valeu, pessoal. Fui.